A noção que temos do território nacional é um retângulo inserido na Península Ibérica que a leste e a norte confina com a Espanha e a oeste e a sul confina com o Atlântico. A noção dos limites do nosso território corre nesta linha imaginária, nesta linha de costa, que como que seja o nosso limite. Acontece que Portugal e os diversos países do mundo reclamam agora que o seu território se estende muito para além desta linha de costa e se estende debaixo da sua coluna d'água. A Plataforma Continental é um espaço marítimo previsto na Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar de 1982, a qual entrou em vigor em 1984. E é um espaço marítimo que não se deve confundir com a Zona Económica Exclusiva. Por razões históricas, por razões jurídicas, são dois espaços realmente diferentes. A Zona Económica Exclusiva tem como limite exterior máximo as 200 milhas náuticas e é um espaço marítimo onde o Estado exerce poderes de soberania e jurisdição, mas exclusivamente em relação à coluna de água. Este espaço marítimo sobrepõe-se a um outro, a Plataforma Continental, que, por sua vez, compreende apenas o solo e o subsolo marinhos. Pois quando falamos no projeto de extensão da Plataforma Continental, estamos de facto apenas a procurar definir o limite externo deste solo e subsolo marinhos e, portanto, o limite externo até ao qual o Estado pode exercer poderes de soberania e jurisdição. É muito importante virmos a ganhar noção do que é que isto significa para o território nacional, porque este aumento considerável do território nacional vai permitir a Portugal estabelecer novos limites e novos horizontes no seu desenvolvimento. O projeto de extensão da Plataforma Continental é um projeto fundamental para Portugal. É fundamental por duas razões essenciais. Vai trazer ao nosso país áreas acrescidas de jurisdição e de soberania e vai colocar o nosso país em pé de igualdade do ponto de vista geopolítico e geoestratégico com as grandes nações do mundo. Portugal iniciou este processo de estudo para a reclamação através da estrutura de missão para a extensão da Plataforma Continental. Iniciou esse estudo há 10 anos e há 5 fez com que esse estudo permitisse reclamar junto às Nações Unidas este aumento de território. Este projeto foi-se desenvolvendo com ritmo certo, com um ritmo próprio, com determinação ao longo do tempo. Fomos construindo a capacidade nacional para intervir no mar, a capacidade nacional para reconhecer o mar, a capacidade nacional para adquirir o conhecimento que é necessário à sustentação de uma proposta junto das Nações Unidas para a extensão da Plataforma Continental. Foi um processo ao qual se foram agregando muitos portugueses, portugueses em nome individual, portugueses da Academia, os centros de investigação da Academia Nacional foram fundamentais, as universidades, os laboratórios de Estado, também muitos estrangeiros que se associaram ao projeto foram essenciais para a criação de toda aquela informação e o conhecimento que está hoje na proposta que apresentámos às Nações Unidas. A estrutura de missão para a extensão da Plataforma Continental entregou a proposta junto à Comissão Limites das Nações Unidas em maio de 2009, mas desde então tem estado a fazer um trabalho de consubstanciar o produto que foi entregue, ou seja, tornar mais robusto para quando da apreciação por parte da subcomissão e temos estado a recolher, ainda atualmente, hoje estamos no mar, a recolher dados, amostras geológicas para reforçar o conteúdo dessa mesma proposta. Portugal, para realizar o estudo que lhe permitiu reclamar junto às Nações Unidas este novo território, dotou-se de equipamentos e de infraestruturas capazes de hoje em dia lhe permitirem realizar um conjunto de estudos de caráter técnico e científico de elevado potencial. Na execução do projeto de extensão foi fundamental criar capacidade para atuar no mar. No mar, digamos, desde as pequenas profundidades até às grandes profundidades oceânicas, cerca de 4 mil metros, que é a profundidade média, 4.500 metros, são as profundidades médias. O que é que se teve que fazer a nível nacional? Com o decorrer do projeto de extensão, comprou-se capacidade, equipamentos que nos permitem capacidade de cartografia, batimetria multifaz, para perceber a forma do fundo. Fizemos levantamentos que não havia meios cá e continuava a não haver para fazer sísmica, que é para saber a estrutura de subsuperfície, e tentámos, e isso é a parte mais importante, o desenvolvimento com as universidades. O estudo que Portugal realizou para poder reclamar junto das Nações Unidas a extensão da Plataforma Continental também permitiu confirmar o potencial da riqueza que este fundo e o subsolo e o fundo marinho encerra. Essas riquezas
tem a ver com um conjunto de minerais que escasseiam atualmente aqui na Europa e que vão ter um papel muito importante no futuro, no desenvolvimento de uma economia mais sustentável. Estou convicto que a nossa probabilidade de sucesso é muito elevada. O trabalho levado a cabo com a ajuda de todos os portugueses é um trabalho que tem sido, a nível mundial, muito elogiado. É um trabalho que tem sido apontado como um exemplo de consistência e, portanto, penso que temos todos os argumentos para confiar que realmente Portugal crescerá e crescerá para um país a caminho dos 4 milhões de quilómetros quadrados. É importante, pois, vamos desenvolver o conhecimento que nos permita explorar estas potenciais novas riquezas, quer sejam minerais, quer sejam biológicas, e que o façamos de tal maneira que não colida com as atividades tradicionais do mar português. Estes novos desenvolvimentos devem ser feitos de tal forma que possam, no seu futuro, beneficiar todo o povo português.